deixa eu tirar fotos. Ok, força, vai buscar, vai buscar. Mas pronto, também estou contente, estou a ser um peixinho bom. Olhem. Eu tirei no rosa. Foram 5. Olhem. Bonitinho. No total tiraste 5. Cabeça e vai ele. Já foi. É o teu, não é meu? GoPro, começa a gravar. Está a bater tanto? Porquê? Porquê estás a bater tanto? Bater tanto porque não é mau. Deixa lá ver. Oba! Agora mais um. Mais um. Mais pequenito, mas é mais um peixito. Onde é que estás? Não estou a ver. Ai, que sardinha! Eu sei. Dava logo um boost de confiança, mas... Mais uma. O anzol está a fazer um trabalho espetacular, olhem lá, entra um laço, sai no outro. Estes não fogem mesmo. Agora largas a minha amostra. Eu disse largas a minha amostra e podes ir à tua vida. GoPro, começa a gravar. Ó Zé! É? Olha. Tirar ali uma foto. Agora vamos devolver. Já o está a chegar. Veio. GoPro, começa a gravar. GoPro, começa a gravar. Mais um peixe.
Às vezes não fica preso ali nas pedras. Olha cá. Vem com muita erva atrás. Às vezes depois estão a sair e trago só a erva. Agora uma cabeçada. É um peixe pequenino, mas muita erva. Não se o perca. Bem bom. Mais um. Oh, mas sai peixe. Okay. Podes ir embora. Vai.